A Alerja instalou nesta quinta-feira a CPI da Supervia. A deputada Lucinha foi eleita presidente e o deputado Valdec Carneiro vai ser o relator da comissão. Criada para investigar denúncias, apurar interrupções nos serviços de trens, atrasos, superlotação nas composições, acessibilidade nas estações e o retorno do ramal Santa Cruz Central do Brasil, a Comissão Parlamentar de Inquérito. Também vai se debruçar sobre a autorização dada recentemente pela Getransp para o reajuste de R$ para R$ reais na tarifa do transporte ferroviário. Demoramos um ano e meio, mas a criança nasceu, como costumo dizer. É uma comissão parlamentar que é importantíssima, que respeita a vida do povo trabalhador aquele que anda de transporte ferroviário, aquele que anda de trem, aquele que acorda às quatro e meia da manhã e que precisa de ter o trem com pontualidade para ele poder chegar no horário do trabalho dele, para ele poder adquirir o ter o direito de permanecer no seu emprego. Uhum. A metade de 5% para 7% é quase 40%, é um absurdo. O povo trabalhador não tem condição, não só o povo da Baixada como o povo da Zona Oeste. E por isso mesmo que essa comissão parlamentar de vai apurar e vai a fundo. O deputado Valdeque Carneiro disse que aceitou a função de relator devido à importância do tema para o dia a dia da população do Estado. Eu acho que agora nós precisamos dialogar, em primeiro lugar, com o um acúmulo de reflexões que já existem no Estado do Rio de Janeiro, produzidas por pesquisadores, pelas universidades, por entidades da sociedade civil que se especializaram no estudo do transporte público, em algumas até do transporte ferroviário particularmente, a gente precisa se debruçar também sobre qual tem sido o papel da agência reguladora estatal, né? que a meu ver é, pode melhorar muito do ponto de vista do controle da regulação desse serviço, tendo como referência o interesse do usuário, da população usuária e não outros interesses, ao mesmo tempo, é preciso levar em conta os investimentos que precisam ser feitos para que, por exemplo, o transporte ferroviário eh, adquira um padrão de qualidade semelhante né? eh, ao, ao metrô, né? em termos de segurança, de acessibilidade, de pontualidade na prestação do serviço, enfim, de conforto. Então, assim, tudo isso vai ser discutido. A questão da tarifa é muito central. Né? A gente não pode continuar no Rio de Janeiro com indexador que é atrelado ao dólar, que é o indexador que regula o aumento da tarifa, e a gente também não pode sustentar o financiamento desse modal apenas com receitas tarifárias. É preciso encontrar outras alternativas, porque senão será sempre o usuário quem vai responder pela necessidade de aprofundamento dos valores, aumento dos valores para financiar o transporte. A presidente da CPI, deputada Lucinha, destacou os pontos que vão ser discutidos na próxima reunião do grupo, dia 7 de março. Os encontros da comissão devem acontecer sempre às segundas-feiras, às dez e meia da manhã. Na segunda-feira, dia 7, vai ter uma reunião dos membros da comissão, às dez e meia, e essa reunião nós vamos fazer o programa de trabalho. Vão ser encaminhados a, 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 a mim, tanto a mim quanto o deputado Valdec a solicitação de, de, de agendas. Agendas não só internas, como externas também. Porque nós queremos fazer a fiscalização também externa do sistema de transporte. Vamos receber a documentação que vai ser solicitada por diversos deputados que vão sugerir. Muitas delas dessas essas solicitações num tempo, né? Nós vamos poder apurar o que, que aconteceu no passado, agora a situação piorou mais ainda. E ao mesmo tempo nós temos a nossa temos uma preocupação da, da valor da tarifa, né?